Vamos ver agora se é o bug do Vinícius, mano. Eu já anotei, meu bug, treino VR. Vamos lá. Mano, imagina se ele tira, mano. Treino VR 6 no campo. Nossa, bug de 6, mano. Não dá não. Mas vai lá, né? Uma. Duas. Três. Seis no campo, meu. Seis, mano. Nossa. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Seis no... Segura por 16 segundos o bug do Vinícius, mano. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bug do Vinícius! Ah, não, mano, esse carinha é onda, mano. Na cata? Nossa, mano. Ai, ai, mano. Brincadeira aí, Vinícius. Caraca, mano.